Eles têm uma boa leitura, eles estão mais estacados para B, que é onde vai ser. Lá vem agora então o drone coruja, movimentação, o Mixo teve posição revelada, o Luke quer aparecer, quer surpreender, lá vem a abertura dele perfeita, faz a batida do S, não vai ter mais ali o mais um. O Claudia pronta, triplo abate, olha ele aí, isso, bom cover, Rafinha, bom cover, Rafinha. Ele nem está voltado. Oh, vai vazar a ponta do cano, Aspas. A ponta do cano. Não deu pra ver porque o cano era pequeno. É uma classic, né? Tá preso ali o medo. É uma xerife, ó. Vambora, 8x3.